Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Peçamos a São Miguel Arcanjo o seu auxílio, a sua intercessão, contra todas as ciladas do maligno, contra todas as ciladas de Satanás. Que São Miguel nos ajude para vencermos as forças do mal. Que São Miguel interceda por cada um de nós, para podermos ver o quanto Deus age e transforma a nossa vida. Que o grande príncipe, São Miguel Arcanjo, interceda por mim, por você, por cada um de nós, por nossas intenções. Quem como Deus, ninguém como Deus. Amados irmãos e irmãs, em Jesus Cristo, boa noite a todos. Estamos unidos para podermos pedir a graça de Deus neste 18º dia da quaresma de São Miguel Arcanjo. Que hoje possamos, nesse 18º dia, tomar posse daquilo que Deus tem para todos nós. Estamos dando continuidade nesse itinerário, que sabemos que a vitória é certa na vida de todos nós. Auxiliados por São Miguel Arcanjo, o grande príncipe, seja bem-vindo, seja bem-vinda nesta noite de hoje, sábado, para tomarmos posse daquilo que Deus tem para todos nós. Que esta quaresma de hoje, no nosso 18º dia, seja um dia de bênção, de graça e ação de Deus em nossa vida. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Seja o nosso auxílio contra as maldades e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai no inferno a Satanás e aos outros espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas. Amém. Que São Miguel possa interceder por nós. Que São Miguel possa cravar a espada dada por Deus contra as forças do demônio e que a graça de Deus se manifeste em nossa vida. Neste 18º dia de nossa quaresma de São Miguel, quero dizer a você, tomemos posse daquilo que Deus promete para nossa vida. Deus não falha, Deus não erra. E Deus te trouxe aqui, neste 18º dia, para você crer que Deus está agindo na tua vida e realizando grandes obras na tua vida. Creia, meu irmão, creia, minha irmã. E é crendo na ação de Deus em nossa vida que nós faremos as nossas orações da quaresma. Rezaremos a nossa ladainha de São Miguel, pedindo o seu auxílio, pedindo a sua intercessão, pedindo que Miguel interceda por nós e nos defenda neste combate contra o poder do mal. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Pai Celeste, que sois Deus, tende piedade de nós. Filho Redentor do mundo, que sois Deus, tende piedade de nós. Espírito Santo, que sois Deus, tende piedade de nós. Trindade Santa, que sois um único Deus, tende piedade de nós. Santa Maria, Rainha dos Anjos, rogai por nós. São Miguel, rogai por nós. São Miguel, cheio da graça de Deus, rogai por nós. São Miguel, perfeito adorador do Verbo Divino, rogai por nós. São Miguel, coroado de honra e de glória, rogai por nós. São Miguel, poderosíssimo príncipe dos exércitos do Senhor, rogai por nós. São Miguel, porta estandarte da Santíssima Trindade, rogai por nós. São Miguel, guardião do paraíso, rogai por nós. São Miguel, guia e consolador do povo israelita, rogai por nós. São Miguel, esplendor e fortaleza da Igreja militante, rogai por nós. São Miguel, honra e alegria da Igreja triunfante, rogai por nós. São Miguel, luz dos anjos, rogai por nós. São Miguel, baluarte dos cristãos, rogai por nós.
São Miguel, força daqueles que combatem pelo estandarte da cruz, rogai por nós. São Miguel, luz e confiança das almas no último momento da vida, rogai por nós. São Miguel, nosso auxílio em todas as adversidades, rogai por nós. São Miguel, socorro muito certo, rogai por nós. São Miguel, arauto da sentença eterna, rogai por nós. São Miguel, consolador das almas que estão no purgatório, rogai por nós. São Miguel, a quem o Senhor incumbiu de receber as almas que estão no purgatório, rogai por nós. São Miguel, nosso príncipe, rogai por nós. São Miguel, nosso advogado, rogai por nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, perdoai-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, ouvi-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós, Senhor. Rogai por nós, ao glorioso São Miguel, príncipe da Igreja de Cristo, para que sejamos dignos de suas promessas. Amém. Oremos, Senhor Jesus, santificai-nos por uma bênção sempre nova e concedei-nos pela intercessão de São Miguel essa sabedoria que nos ensina a juntar riquezas do céu e a trocar os bens do tempo presente pelos da eternidade. Vós que viveis e reinais em todos os séculos dos séculos. Amém. Que Deus se manifeste e o mal se afaste. Que São Miguel, meu irmão, minha irmã, nos dê a graça de vencermos as forças do mal, porque proclamamos aquilo que Deus tem para cada um de nós. Proclamamos o sonho de Deus em nossa vida. Deus não erra. Deus te chama para viver aquilo que Ele tem para você. Que São Miguel nos defenda neste combate contra o mal. E agora, eu quero lhe convidar a se consagrar a São Miguel Arcanjo, a fazer a sua consagração a São Miguel, pedindo que São Miguel nos fortaleça e nos dê a graça de sermos todos de Deus e assim vencermos aquilo que é mal. Portanto, juntos, nos consagremos a São Miguel. Ó príncipe nobilíssimo dos anjos, valoroso guerreiro do Altíssimo, zeloso defensor da glória do Senhor, terror dos espíritos rebeldes, amor e delícia de todos os anjos justos, meu diletíssimo arcanjo São Miguel, desejando eu fazer parte do número dos vossos devotos e servos, a vós hoje me consagro, me dou e me ofereço, e ponho-me a mim próprio, a minha família e tudo o que me pertence, debaixo de vossa poderosíssima proteção. É pequena a oferta do meu serviço, sendo como sou, um miserável pecador. Mas vós engrandecereis o afeto do meu coração. Recordai-vos que de hoje em diante estou debaixo do vosso sustento e deveis assistir-me em toda a minha vida e obter-me o perdão dos meus muitos e graves pecados. A graça de amar a Deus de todo o coração, ao meu querido Salvador Jesus Cristo e à minha Mãe Maria Santíssima. Obtende-me aqueles auxílios que me são necessários para obter a coroa da eterna glória. Defendei-me dos inimigos da alma, especialmente na hora da morte. Vinde, ó Príncipe gloriosíssimo, assistir-me na última luta e com a vossa arma poderosa lançai para longe, precipitando nos abismos do inferno, aquele anjo quebrador de promessas e soberbo que um dia prostrastes no combate no céu. Amém. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate para que não pereçamos no supremo juízo. Amém. Meu amado e minha amada, irmãos e irmãs em Jesus Cristo, neste 18º dia de nossa quaresma, tomemos posse que Deus sempre tem o melhor para nós. Quero dizer a você que Deus te abençoe, te guarde e te livre de todo mal. Que a graça de Deus, meu irmão e minha irmã, sustente cada um de nós. Desejo a você um ótimo domingo e te espero na segunda-feira às 9h da noite para juntos rezarmos a quaresma de São Miguel. E na segunda-feira será uma noite muito especial, onde eu convido você e você
convidando seus amigos e conhecidos a levantarmos um grande clamor pela nação brasileira. Portanto, segunda-feira, no nosso 19º dia da Quaresma de São Miguel, rezaremos pelo Brasil, pediremos pelo Brasil. Portanto, não perca. E lembrando que, na segunda, teremos o sorteio da Cruz de São Miguel. Deus te abençoe. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Que São Miguel Arcanjo te defenda. Tome posse. Deus está com você. Que Deus se manifeste e o mal se afaste. Até segunda, meu amado. Até segunda, minha amada. Deus te abençoe sempre. E juntos, no coração de Deus, sempre estaremos.